aos médicos, os delegados e os professores, todos de greve. O que você acha dessa greve? Ah, sim, eu acho que é uma falta de respeito, né, para a população, principalmente da Talense, porque eles estão se preocupando mais, os prefeitos, governador, vereador, mais com o turismo, principalmente agora da Copa, vai vir. Eu acho isso, eles estão se preocupando mais com o pessoal de fora, turista, e com o bolso dele, o salário dele, do que com a gente. Então você acha que está errado o governo ou as pessoas que estão fazendo a greve? O governo, claro. E muitas pessoas aqui em Natal falam que eles fazem a greve e a população paga o preço. Você concorda com isso? Concordo. Você acha que eles não têm direito de reivindicar melhores salários, qualidade de vida? Tem, assim, mas eu acho assim, quando eles entraram para trabalhar, seja em hospital, em delegacia, eles sabiam o salário que eles iam receber, entendeu? Eles sabem que a gente precisa deles para isso. Então, eles antes de fazer a greve, eles também deviam pensar na gente, né? Que é a gente que está sendo prejudicado. Obrigado. Essa foi mais uma entrevista de Bairro Natal.